Eu te peço um beijo, se fala que é o último. E quando a gente menos espera, tamo deitado com o coração batendo no mesmo ritmo. E eu vou embora, baby, prepara minha casa. Eternizando sabotagem, o sistema eu vou sabotar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Se você curte hip hop, coloca sua mão pro ar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Sem maldade, tá? Ó. Sua camisa é só AP, tá ligado que eu vou te bater. Cê vai perder duas letras por extenso JP. Mas calma que eu vou explicar pro seu, sou crioulo. Já você é só existir amor em APP. Tô batendo na sua cara, sabe que eu sou verdadeiro. Por isso que agora é sua cinza no cinzeiro. Sabe por que eu te mato, o talento é raro. Olha pra ele mineiro, todos eu eliminaram. Mas calma que eu chego tranquilo fazendo, tio, cê é muito fraco. Por isso que nas ideias, mano, cê é opaco. Mineiro que é queijo, agora já tá tarde, porque os meus direitos vou cobrar até do ECAD. Tudo que vai, volta. Cê falou de minerado, tenho que concordar. Muitos tiraram o melhor que eu podia carregar. Cê falou de queijo, então tenho que pensar. Pra lidar com vários ratos, tem que saber o que tragar. Veja como ele tenta me atacar. Fazer acontecer um pensamento que vai ressurgir. E se você, ao invés de tentar me atacar, mostrar o seu melhor pra todos que estão aqui. Isso não é só sangue, também é uma visão. Um papo consciente pra salvar um irmão. Porque meu coração não aguenta mais. Essas guerras de ideais deixam um AP nunca em paz. E pela paz que você vem me propagar, eu não vivo dentro do AP. Se eu não tiver o meu aluguel, eu não tenho nem casa pra morar. Aê, família, por ordem de rima, certo? Barulho com vontade. Quem gostou das rimas do JP faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Mineiro faz muito barulho. Mineiro 1-0, certo, família? Tudo que vai, volta. Aquela forma interessante. Nossa, dizem que o rap salva vidas. Eu ando muito enganado. Quantas vidas o rap tem salvado, mas quantas vidas o rap tem matado? Já se perguntaram quantos vão morrer, quantos vão morrer tentando alcançar um topo ou uma vida melhor. Somente esse ano vi vários parceiros morrer. Vocês já conseguiram se perguntar qual o índice de suicídio dentro da batalha que você consegue morar? Você já viu parceiros vazar, perguntar na onde ele tá? Se o parceiro tá bem, se tá no outro estado, se tá sobrevivendo onde ele tá? Eu consigo perguntar, nessa eu vou te dizer. O rap é só fama, simplesmente passar na TV? É isso que você quer alcançar? É estação que você quer alcançar? Se você quer a merda da folhinha, então rima melhor e pode levar. Sem maldade, ó. Oh, tá boa! Mata! Truta! Ó! Realmente! Realmente o rap salva a vida. Tá ligado, daqui mano saia. Só que mano, ser um salva-vidas é muito mais que usar uma sunga na praia. Cê tá entendendo? O bagulho é louco. Você tá ligado que você pede ajuda. Não é apartamento, mano, é barraco. E Guiadinha é mais difícil do que barracuda. Essa você entendeu? Você tá ligado que isso é cuzão. Jota que faz a rima boa, mano. Tá ligado que é papo de visão. Você falou até de apartamento. Tá ligado que Ribrano é fraco. Porque mano, eu sou quebra apartamento. Esse é Tati, quebra barraco. Aê, cê tá tirando comigo. Sabe, né, mano, você tá fudido. Por isso, nessas ideias, eu vou mostrar que eu tô envolvido. Realmente, o rap na TV, tá ligado que eu sou mais crítico. Mas pra quem passou o ano com fome, do que importa o ano lírico. Aê, JP começa! Mineiro tem 20. Olha o que é do Mineiro! Ódio, moleque, ódio! Era o ataque dele. Realmente eu quero ver o rap na TV, sabe? Eu vou explicar. Porque nessa fita não é pra se alienar, é pra chegar no sistema no momento. Porque pra derrubar os caras é só matando o monstro por dentro. Eu nem quero me misturar com ele.
Minha mãe me ensinou assim e falou que ia ser melhor. Porque quando você se mistura, você come o mesmo que eles. E se comendo que eles, você se torna bem pior. Realmente não é pior, sabe que eu vou explicar. É tipo você que tá arrotando caviar. Mas sabe que aqui você tá fudido, se não pode com eles, junte-se a eles. Por isso você anda comigo. Junte-se a ele, por isso que eu ando com você, meu aliado. Você não é meu aliado, vai se fuder, arrombado. Eu ando com você de segunda quando eu tenho colado. Realmente de segunda quando você tem colado. Mas sabe, né, meu truta, que essa é a poesia. E você não falou que é aliado, mas não é só de segunda, pau no cu. A batalha é todo dia. Quantas vezes lá na quadra eu vi colar? Você colou poucas vezes, mas pode me falar. E nas batalhas de Itaquá, quando você conseguiu colar? E quando eu colar, eu vou ganhar de você na final. Igual nessa batalha que você tá tomando um pau. Você sabe onde eu colo e aqui eu não te vi. Você é MC ou é fiscal de MC? Assim, ó. Deixa não, deixa não. Quando você me trombar, vai ganhar na final. Só que até agora você não colou lá. Quando eu colei a primeira vez, eu cheguei na final. Só que eu já colei aqui e nunca precisei mentir que ia colar. Muito barulho pra batalha, família! Brody de rima, família. Quem gostou mais das rimas do JP, faz muito barulho. Primeiro faz muito barulho. Vai, Tô! Braço na frente.